rapaziada. Estamos aí, ó, aqui todos. Eu e o Alisson. Ontem eu dormi demais e perdi minha carrada. Ó. Perdi minha carrada. Muita gente pergunta lá, ah, por que não carrega uma batata ou uma cebola? Mas nós aqui não carregamos batata e cebola, porque tipo, o cara vem geralmente pra capital. Tira esse caminhão de uma vez, cara. E aí nós viemos geralmente pra capital, né? E aí tipo, daqui lá no interior pra carregar batata, pra Curitiba, daqui pro interior lá é uns 300 km. Vou botar assim, uns 280. Uns 280, 300 km, botar assim. Vai lá na Varz, vai carregar batata ou cebola. E aí, tipo, o cara sair daqui de Curitiba, daqui de São Paulo, pra ir lá, pra carregar pra Curitiba, às vezes não compensa. Porque pro interior é muito longe. Vou deixar o vidro aqui porque o poeirão vai pegar. Daqui pro interior é muito longe. E muito pedaço, cara. Daí às vezes não compensa o cara sair daqui pra ir lá carregar batata. Tipo, os caras descarregar em Campinas, que daí já é mais perto, daí já vale a pena. Porque contato o Márcio tem. E daí como o Márcio tem as cargas dele aqui de empresa, coisa nada, ele prefere carregar as carguinhas dele. Por isso que não carrega muita batata nem cebola. Só os caras tiverem lá pro interior pro cara carregar. Daí o cara carrega, senão não. Olha o Alisson. O cara não carrega. Mas eu queria carregar uma batatinha ou uma cebola, porque nós temos sempre, né, Alisson? Já eu e o Alisson no toque aqui, só por uma carrada. Você tá doido? Ontem dormimos demais, perdi a carrada de ontem, daí agora nós temos em busca de uma carrada perfeita. SOS Carradas. Tá beleza, né, gurizada? Depois de muita espera, dois dias, quase três dias de toco aí, bora carregar o carro. Carregar os carros, né? Eu e o Alisson vamos carregar no mesmo lugar, deu boa. Carregar lá na Itabaquecetuba lá. Nem sei o que que é ainda. O cara não falou ainda o que que era. Tem medo pra lá, nossa, tem da boca de sono. Quem vê assim, eu não dormi muito, né? Tava dormindo até agora, velho. Tá indo aí o Alisson. Vamos se botar, né? Vai, Bob, entra, entra de uma vez. Sentado aí. Fazer mais uma essa semana, acho meio difícil. Se der tempo, deu boa. Se não der também, não dá nada. Semana que vem o cara começa a semana com o pé direito, dá tudo certo. Vou tentar não dormir na segunda-feira, né? Que nem eu fiz. E perdi minha carga. A Corinthians. Descansei bastante, né? Oi! Oi, desgraça! Parece que quanto mais o cara dorme, mais o cara quer dormir. Tu é doido. Até, inclusive, eu tava dormindo quando a Emily mandou a mensagem. Pra variar. Você tá doido. Mas eu gosto de dormir. Vale, olha. Vamos se atirar, né? Pra quem tem um sonho aí, ó, vamos correr atrás, não desistir. Quem tinha falado lá antes? Outro vídeo lá, ah, mas na minha cidade não tem caminhão. Não tem, não importa. O cara vai pra outra cidade, o cara conhece alguém que trabalha com caminhão. Ou que conhece alguém que trabalha. E isso aí não é desculpa do cara
embora da minha cidade para trabalhar com caminhão em outra cidade. Surgiu a oportunidade aqui nos Cruzes e vim para cá. Isso, freia. Quando acontece um acidente é por causa disso, ó, uns cornos desse aí que freando em cima do cara. Tá grisado, eu vou arranchar aqui. Mais tarde eu faço lance de arada da viajada e do carregamento. Vamos se botar. Já temos bem abafadinho. Já estamos aqui no lugar onde vamos carregar. Eu e o Alisson. Só que vamos carregar só depois das 6. Carregar aí nesse negocinho. Carregar lá pra IZ. Carregar só depois das 6. E aí que resta é esperar, né? Até da hora de carregar. Se o carro tivesse limpo pra pulir as rodas, mas nem limpo não tá. Tem umas capinhas, duas. Ai, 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 roubado o Alisson ali. O Alisson já tem uma saltando também. Tava tentando regular o som, mas não deu muito certo. Ficou muito bom. Vai abrir ele da normal. Roubar da dianteira, faltando duas já. Os caras só querem dormir, cara. Meu Deus do céu. Só pensa em dormir, desgraça. Tu é doido. Tá aí os carrão. Essa semana, semana que vem, eu acho. Acho que é semana que vem, eu acho que eu vou lá no Betinho tirar a badana pra pintar. E aí eu vou pedir pra ele cortar o aparabarro pra mim. Vou ver se ele consegue cortar. Cortar esse aqui. Cortar a gente a caixinha aqui, ó. Pedir pra ele cortar. Cortar o de trás aqui, ó. Vou dar de tirar três dedos aqui, ó. Tirar essa parte toda. Daí o cara é. O caminhão vai representar mais alto. Que daí vai livrar mais os pneus, né? Vai, já pensou? Ficar tesão. Tesão, aqui, ó. Eu vou tirar a badana pra pintar, que amarelou tudo, descascou. Botar os toquinhos, as tirinhas e tudo certo. Ficar diferente dos iguais. Chama.